aqui é o Teca 136. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E hoje nós estamos na cidade de Socorro, São Paulo, participando do Harding Help. Como vocês podem ver aí, ó, tô diretamente aqui no meio da pista. Ali tá o pessoal da arquibancada já. Daqui a pouquinho vai rolar o prólogo, hoje é sábado, tá? E amanhã é a prova principal. Para quem não sabe como é que funciona, acompanha aí que nós vamos falando durante o vídeo. Então, bora acelerar! Aí, começando os treinos livres aqui no sábado. Ai, ui, ai, ai, já, cara. Você tá doido? Ah, não, né? É, vai começar uma voltinha do treino aqui agora. Rapaz, vamos ver o que dá. Vixe, parou tudo. Bora, pô. É, na verdade eu falei que ia sair, agora que eu vi que a saída é ali. Nossa, parece que tá um pouquinho de poeira, hein? Agora eu acho que a volta de treino, primeira vez participando aqui numa prova de Hard Enduro, e eu vou de boa, só pra ver qual é que é, né, porque nunca participei e tal, então a gente tem que seguir o bonde aqui. Yeah.
É, umas pedrinhas ali já pra enroscar, hein, ó. Vamos ver, eu vou tentar fazer essa linha aqui. Você tá doido. Nossa, vai bater a cabeça. Puta merda. Vou puxar fora. Vou puxar fora aí, saiu correndo. Vou puxar pra frente. Caralho. Vai. Aperta o embreagem, senão. Aperta o embreagem, vai. Vai. Peraí, peraí, peraí. Peraí. Aperta a embreagem, aperta a embreagem, pula um pouquinho pra frente. Aí, valeu, obrigado. Vai na fé, pô. Aí, saiu. Eita! Yeah.
tá doido. Ai, ai. Ah, o braço já acabou, hein? Ixi, Maria. Você tá doido. É, isso aí é só pra piloto mesmo. Tá bom?